alvo é Sandra Dorset. O biomon dela apagou há algumas horas. A suspeita é sequestro. É possível que o alvo já tenha morrido. Não sei se você ainda tem tempo. Estamos sim, Bug. Tá, eu sei que tu tá na comunicação, mas tu ainda faz parte desse esquadrão. Esquadrão? Que gracinha. Bug, você podia tentar ser mais legal. Mais legal? Se quiser isso, liga pra linha de apoio. Apartamento 1237. O alvo deve estar lá dentro, mas não tô vendo via o monitor dela. Tomara que não seja tarde demais. Porra, odeio essa caralha de vida ou morte. Anda! Tenta hackear a porta. Você acha que dá pra abrir pra nós ver? A Sandra Dorset é protegida pela imunidade Corp Escalão 2. A garota é pica grossa. Já essa daqui tá com réplicas da Zetatec ilegais. Típica... Vê, se liga. Pendejos adiante. Vai na surdina, vê. Chegando, já estão quase aí. É tiro no cu deles. Desmontando os bagulhos de uma vez. Onde? Vê, estão vindo aí. Espera lá a oportunidade. Bota o cabra para dormir. Tira uma sorte grande com aquele cromo chique dela. Pendejos, burros como insetos. Vamos esperar e armar o show. Mato aí, pero em la maciota. Pega aquele, mais perto de usted. Vamos agarrá-los. Boa suerte. Go!
Ainda tem rapina por aí. Mata tudo. Passa o rodo. Não é pra colocar o alvo em risco no tiroteio. E nem pra levar uma bala nas costas. Pode crer. Nem fudendo. Não tô vendo nada nos sensores. Parece que vocês pegaram isso. Podem seguir em frente. Merda, cadê o nosso alvo? Olha por aí, deve estar em algum lugar. Tá que me pariu. Eu acho que peguei o nosso alvo. E aí, ela tá viva? Já vamos descobrir. Vê, pluga no biomon dela. Preciso saber o que tá rolando. Isso não parece bom. Sandra Dorset, NC570442. Trauma Team Platina. Platina? Caralho, o trauma devia aparecer só com o espirro dela. Bloquearam o sinal do transmissor. Tô vendo um biomon hackeado. Firmware reconfigurado ou tá com neurovírus. Porra, Tebani. Não tá aqui pra ver? Aqui tem banheira, gelo, ganchos, cutelos. Hack de boca de ração, é? Tive uma ideia. Olha a neuroporta dela. Achou algum cabo? Puxa, é isso que tá travando o biomon. Achei o cabo. Removendo. Confere o biomundo. Tá vendo alguma mudança? Saudações, Sandra. Se estiver consciente, coloque-se em posição de recuperação. Uma unidade de extração de emergência foi despachada e deve chegar ao seu local em 180 segundos. O biomon diz que o trauma chega em 3 minutos. Seu plano exclusivo cobre 90% dos custos previstos do resgate do tratamento. Pobrecita. Vamos sacar ela desse gelo. Mas que merda! Ela tá morrendo! Vê e fala o que tá acontecendo. Jack, a hipodélica! Porra, que merda! Pega, manito! Caralho. Ih, caralho, funcionou! Poeira, cabrão. Leva ela para fora. Poeira, tira ela! Pro terraço! Vamos dar o delta. O elevador leva direto pra garagem. É isso aí. Acabou a putaria. Tô saindo de cena agora. Te vejo num futuro próximo. Escute, manito. Tem um lance aí. Empresta teu carro. Tem um encontro com a Misty, só que não dá pra pegar o metrô. Eu fico como? Não vou te deixar na mão, Jack. Mas não se acostuma. Aí tu representa, velho.
Gracias. Vai uma caroninha aí? Pode ficar à vontade. Tô bem cansado. Ah, quase esqueci. Tinha que dar um toque na Wakako. Avisar que La Chamba acabou. Claro que tá sã e salva. Não foi esse o nosso acordo? Maravilha. Seu pagamento lhe aguarda. Pode pegar quando quiser, até agora. Mas acho que o que você quer agora é ir pra casa. A polícia cercou todo o distrito de Watson. Tá tudo fechado. Se quiser chegar em casa, recomendo ir agora. Valeu pelo aviso. Depois eu te encontro, então. Dizem por aí que a polícia vai isolar o Watson. Se eu quiser dormir na minha cama hoje, é melhor eu ir embora agora. Deixa comigo, cabrão. Tô dirigindo. Eu nunca me canso de Night City. É como qualquer outra cidade, só que maior. Isso, manito. Não é qualquer cidade. Morgan Blackhand, Andrew Willard, Adam Smasher. As lendas nascem. Nossa, que larica. Vamos comer uma parada. O que acha? Jack, vou isolar o Watson, lembra? É, merda, tem razão. Sou só eu? Ah, sabia, porra. O furgão atrás está não seguindo. Caralho, meu. Isso tá me cheirando a merda. Das grandes. Minas! Hijos de puta! Porra, Jack, dirige! Oh. Não dá! Estabiliza a direção! Aguenta firme, Bé! Puta que pariu! Merda! Desculpa! Peguei vocês, arrombado! Bé! Mira no motorista! Virou peneira. Foi mal, velho. Tudo bem, dá pra esperar. Vamos se concentrar em chegar em casa. Ignorando todas as paradas. O distrito de Watson está isolado até segunda ordem, por medidas de segurança. Com licença, policial. Sorte é nossa termos te encontrado. É mesmo? Que sorte é essa? O que houve? Sorte é pouco. Porque só alguém como você entenderia como eu preciso voltar para minha tica. Sua tica? Aham. Ela deve estar morrendo de preocupação. Tô tentando ser um cara maneiro. Ela me deu uma chance e tá me esperando. Que pena. Olha só pra ele. Não é um cidadão de bem, mas é um cara maneiro. Deixa eles passarem. São os últimos. Tá bom, pode passar.
Tenha uma boa noite, madame. Muitas graças. Nossa, quando tu quer, até consegue ser educado. Ih, quando é que eu não sou? Ah, sempre. Eu já sou educado pra caralho, porra. Agora. Bora. Não tem odiador. Carro. Se liga, velho. Vai dar merda. Porra. Estão aqui. Essa polícia aí tá esquisita. Que não é qualquer tira. É a Max Tech. Os predadores supremos da polícia de Night City. A equipe tática entra quando a coisa perde o controle. Os putos que ficam pela rua, tipo um só o lanchinho da galera. Show, acabou. Os caras já iam rodar mesmo. Boas noites, então. Fala que eu mandei um oi pra Misty. Pode deixar. Hasta la vista. Tem algo que pode ser útil. Te mandei os detalhes dele. Louvado seja nosso grande pai do céu. E nossa segunda convidada é Karina Lee, a inteligente anfitriã do Cipari, que promove o uso de implantes cibernéticos. Como anda a vida maravilhosa? Não dá pra reclamar, Thank you.
dormiu bem? Ah, foda-se. Levanta-te. Acho que eu peguei alguma coisa. Quando pluguei no biomon daquela corp, deve ser um neurovírus. Eu tenho que falar com o Vic. Perguntar pra ele o que, que tá ferrando com a minha cabeça e meu estômago. Deixa-me levar-te. Trouxe tua caranga. Veste alguma coisa e me encontra lá embaixo.